Qual desenho marcou sua infância? Com certeza foi o Jovens Titãs. Qual desenho marcou sua infância? Essa pergunta dá até uma nostalgia. Foi Dragon Ball Z. Caralho, o maluco é brabo. Qual desenho marcou sua infância? Coragem, o Cão Covarde. Qual desenho marcou sua infância? Baby Looney Tunes. Qual desenho marcou sua infância? Crypto, o Supercão. Agora vocês, deixe nos comentários qual desenho